juntos. É o primeiro dia do ano. E a gente tá aqui, né, Vilelinha? Estamos aqui juntinho. Firmes com você, e fortes. Na Hora da Venenosa Minas. Então vem com a gente, porque tem muita fofoca. A gente vai dar uma revisitada em uns casos aí do 2023. Dá um upgrade de 2023 as fofocaiadas, gente? Vamos rever um dos temas que mais rende assunto aqui pra gente. Que são as separações dos famosos. Será que separa mesmo, hein? Alguns separam, antes de chegar na retrospectiva, já voltaram. Vocês vão ver. Você no aeroporto também, juntinhos. E tem também a virada, né? Como é que alguns famosos passaram aí o último dia do ano e começaram o primeiro dia de 2024. Vamos ver então, dar uma olhadinha em alguns desses momentos. Por exemplo, Sasha Meneghel, ela e Bruna Marquezine, best friends. As duas são muito amigas, né? Resolver no último dia do ano, assim, no finzinho do dia, dar aquele tibum no mar. Que é muito comum, o pessoal quer tirar o que foi de ruim, lavar a alma, né? Exatamente. Vamos ver, então, como é que foi esse mergulho. Ei, Bruno! Ai, que legal. E o tanto que tá bonito aí. Que gostoso, que lugar lindo, né? Sabe que eu não sei, eles não marcaram ali onde estavam. Será que é uma praia particular? Muito linda mesmo. Eu sou tão criança que me dá vontade até de fazer castelinha ali na areia. Olha lá, que lindo, olha lá. Sabe quem também apostou num último mergulho, assim, no mar pra terminar o ano? Mas dessa vez veio com reflexão, não são só imagens. Foi Jade Picon, é mergulho com reflexão. Último mergulho do ano, quero agradecer pelo ano, saúde, família, amigos, trabalho, pela vida maravilhosa. Todo ano que passa é o melhor ano da minha vida, 2023. Foi um ano muito especial, muito desafiador em muitos aspectos, mas eu consigo sobreviver e, enfim, tô muito feliz e pronta e animada para 2024. Feliz ano novo para todos vocês. A vida delícia. Já é motivo de agradecimento, né? É verdade. Então. E é legal isso dela falar que todo ano é o melhor ano, né? A gente pode levar isso também pra vida, que é legal. Mesmo nos anos difíceis, a gente encarar. Vai, já é um privilégio, né? Viveu. Viveu, tá bem. Passou perrengue? Passou perrengue? É. Passou problema? Passou problema. Mas como passou. É que nós estamos? Vivos. É, exatamente. Já a Carla Dias não teve mergulho, pelo menos não compartilhado nas redes sociais, mas ela mostrou um registro muito bonito de algo que tem se tornado uma rotina nas redes sociais dela, que é esse carinho dela com a avó materna dela, Dona Helena. E ali ela mostrou a mãozinha da avó, a avó parece que está internada pela imagem, né? É uma avózinha muito alegre, mas que em 2021, se não me engano, foi diagnosticada com Alzheimer. E a Carla tem mostrado muito carinho pela avó, muitos momentos com a avó e também muitas das dificuldades que a doença traz, né? Então, a falta de memória, a mudança no comportamento, e ela acaba dividindo isso um pouco. E nesse último dia do ano, ela mostrou que estava lá, juntinho com Dona Helena também, para levar aquele carinho. Nesse momento, né? É bom incentivar, né, Vasti? A gente mostra tanta coisa ruim na internet e cuidar de quem cuidou da gente é muito importante, né? Então eu acho muito legal que a gente incentiva que é importante a pessoa mais velha a gente cuidar dela. Retribuir amor. Por falar em amor, teve confirmação de romance com direito àquele beijo do 10-4-3-2-1. Veja, Mel Maia, gente, ainda postou legenda, apaixonada. Dá só uma olhada no registro que uma amiga fez. Ela não fez, mas a amiga fez. Olha, que lindo. Ó, a hora do brinde. Uou! Ah, o garrão. Porque foi assim, nas redes sociais da Mel Maia, ela mostrou o João, que é um surfista português, e ela mostrou que tava com ele,
E teve um momento ali que ela ensaiou, sabe quando chega perto, assim, parece que vai beijar, mas não tinha beijado. Beija. Não, na rede social dela. Mas veio a amiga e registrou aí, ó, na hora do brinde e do mas beijo. A gente jogou a ficha dela um tempinho, que ela tava indo muito pra Portugal, né? Muito Portugal, é. Pois é, tem gente que mergulha no mar e tem gente que, né? Mergulha em Nazaré, nas ondas de Nazaré em Portugal. Muito bem, então, Mel Maia dando início a um novo romance, ela que desde agosto, eu acho que foi agosto mesmo, né, que ela terminou com o MC Daniel. Aliás, a gente vai falar disso daqui a pouco, das separações, mas ela não engatava um novo romance, e agora parece que veio esse aí. Vai ser feliz, né, Vasco? Romance de carnaval às vezes não dura, mas esse de ano novo, será que dura mais? Ah, eu acho que dura. Aí vai, né? Tem uma seriedade maior aí. E ela ficou na balada junto com o outro, né? Eu vou te falar que era agora de manhã e ela tava ainda lá na balada. Mas também, né, gente, na Europa, lá em Portugal. Vai fazer lá. O quê? Que beleza. Aí vem. O Neymar e o filho dele, Davi Luca, o mais velho, né? Eles se prepararam para a chegada de 2024 fazendo uma mudança de visual. Eles entraram naquela onda do nevô, sabe? Cabelo bem branquinho. Então o cabelo. É, ó lá. Aí ele mostrou os dois ali. Na hora da preparação, tinha um amigo também que entrou na onda, pintou junto o cabelo também. E depois ele mostrou o resultado, que dividiu opiniões. Tem gente que gostou, tem gente que não gostou. E ele fez aí, ó, o estilo nevou pra 2024. Tem gente que passa de branco, né? Ele pintou de branco. Pintou o cabelo de branco. Foi todo de branco. O Neymar gosta de aparecer demais, né? Quanto mais, melhor, né? É, a gente tem muita fofoca pra falar aqui. E teve virada com cantoria também, mas não é show, não. É que a Vanessa... Ainda bem, não parava ninguém lá, não. E os filhos soltaram a voz no estilo karaokê. Não sei, mas a música também me soou uma indireta. Mas passou, é clima de paz. Vamos ver. Olha lá que beleza. Gracinha esse menino dela, né? Aí cantou mesmo, com vontade, hein? Ê, trem bom, família reunida, Marcos Buais e a Isis Valverde estão com o filho da Isis em uma praia também, curtindo aí o fim do ano, já tem uns dias que eles estão pra lá. E a Vanessa ficou com os filhos, então, né, pra virada do ano, do Réveillon. É. Agora, teve gente, Helen Vilela, desse assunto você domina demais. Menina, que de fora que veio curtir, né? Porque a gente mandou, né? A Mel Maia foi pra fora curtir o Réveillon. E teve gente que veio pro Brasil pra curtir o Réveillon. Cumpriu a promessa, viu? O heptacampeão mundial de Fórmula 1 veio ao Brasil pra curtir o Réveillon no final de semana. Chegou no sábado, foi pra Trancoso, depois foi pra Costa do Sauípe. Ele estava em junto com uma modelo, uma menina lindíssima. Ah, então ele não veio atrás dos followers, acho que não. Não, ele já tá com a Luz Juliana na luz já tem um tempão, hein? Modelo brasileira. Olha o flagra dele, carioca. Lá, chegando numa festa. Olha lá que legal. Ele com ela. A Juliana tá atrás, na frente, né? Na frente. Ela tá com uma roupa toda preta, super bonita. Essa menina é linda. Parece uma boneca, olha lá, olha lá. Então os dois já estão no romance, já tem um tempinho. Já, porque em 2022, nada, né? Não, em 2022 os dois estavam na Antártida juntos. Mas aí, como ele é muito discreto, quase não se fala muito dele em romance, não, ele é muito focado na corrida, ele veio, ele falou no final do ano passado, durante o final da temporada, em novembro, ele falou inclusive para uma repórter brasileira, Mariana Becker, que voltaria para o Brasil para passar um tempo aqui. Uhum. E que ia em três locais. Bom, um já foi, que é a Bahia, né? Eu acho que o segundo lugar que ele vai ser na casa dela, né? Que é no Rio de Janeiro. Opa! Quem sabe, né? A gente vai ter notícia dele daqui uns dias. Ele faz aniversário agora dia 7 de janeiro. Eu acho que ele fica no Brasil até dia 7. Não sei não, hein? Quem sabe? Você é menina muito sortuda? Menina sortuda? É, foi só uma entradinha simples, né? Olha lá. Mas não, eu achei interessante que teve vídeo que o pessoal falou assim, gente, que é aquilo? O pessoal ficou meio sem graça de chegar perto dele. Imagina se ele tá perto de fã de Fórmula 1, não anda nem dois passos, não, né? Não, pois é, ali o povo tá meio distraído. Meio distraidinho, assim, mas tá bom, curtindo aí.